Estou aqui hoje, ó, dia chuvoso. Tá aqui guinchando Santana 2000 2.0 com meu Monzex aqui, ó, devagarzinho, que na estrada que liga entre Cerqueira, César e Aras, ó. Olha lá, o Monza tá lá. O Monza não, o Santana, ó. Tá lá atrás, lá. Aqui, ó, o retrovisor dá pra ver ele também. Olha lá. Até ligado o alerta também. Falei pra ele, liga o alerta, mantém a corda esticada. Que é pra ele se bater na traseira do Monza aí você vai se foder, porque o Monza tem rabicho aí. Tô aqui, ó, 60, 70 por hora, tá bom demais pra guinchar um carro. Santana 2000, ele é bem pesadinho. Olha lá. Vamos embora aqui no retão aqui, ó. Com a toca. Aí, ó. Vamos que vamos. Vou ligar o desembaçador traseiro. Aí, desembaçar o vidro. Tô ligado o ar quente aqui. Já liguei ele ali, ó. O alerta ligado. Ó, vamos pra cá, tem um buraco na pista. Cheio que passa lá. Vamos embora. Chuvinha fina caindo. Aquela que daqui é aquela chuva engana pouco. Ah, tá serenando só. Vai lá. Vai lá nessa chuvinha de engana boba aí. Eu aqui, ó. Show de bola. Vamos embora. Prestando atenção, ver se tá tudo ok. Se ele der algum sinal de luz pra mim eu paro. Mas embora. Já foi cortado o cana. Aí, ó. Limite de Aras, Cerqueira, César. Daqui pra lá já pertence a Aras. Estrada municipal de Aras. Deixa eu tirar o pé um pouquinho aqui. Tem uma curvinha aqui. Tô atenta. Tô aqui, ó. Tô indo. Vou fazer a curvinha aqui. Agora aquela lá, eu tenho que maneirar o pé, porque aquela lá é um cotovelo. Foi onde um amigo da gente aí, de madrugada, não sei o que aconteceu, perdeu o controle. Segundo os fatos falaram, que ele vinha vindo de madrugada, assim que ele vai trazer um colega dele aqui para Cerqueira César, e esqueceu da curva ali, perdeu o controle, capotou e o carro capotou por cima dele ainda. Então, vamos aqui, ó, chuva, bem fininha, mas molha. Agora nós vamos entrar na curvinha seca, onde ele aconteceu esse acidente aí. Mas vamos descer aí, vamos. Eu tô meio planinho para maneirar o pé, aí um pouquinho a velocidade. Mas eu tô chegando perto da curva seca aqui, ó. Parece um cotovelo isso aqui, pessoal. Isso aqui é, olha, pensa numa curva, hein? Aí eu vou entrar meio cortando aqui, não vai vir no carro nenhum, ó. Entro meio cortando aqui. Aí, ó. Beleza! Valeu!